Thank you.
mais uma? Outra, mais. É quanto? 15 anos? 27. Mudando os números é 51. Portanto, aqui o Miguel Melim é da Cortiçada, Évora de Alcobaça, imigrante com 51 anos. Portanto, como vocês veem, estes acordeonistas são todos amadores, atenção. Se há alguém profissional aqui, sou eu, pois. Portanto, para o nosso irmão Melim,
muita sorte, força. Bem, eu vou tocar aqui dois ou três números, não sei se isto vai sair bem. A gente não faz vida disto, não é? Portanto, vamos lá, vou começar aqui para a Rosinha dos Limões, para vocês, são tudo gente idosa, como eu. Portanto, acho que fica bem, não é? Então agora vou tocar uma marchazinha. Lá vai Lisboa. Ah, desculpe. Okay. É. Lá vai Lisboa.
Vitor. Ora, vou ver se consigo tocar um bocadinho. O gajo está todo a tremer. Isto é uma vida muito triste, pá. A vida das cigais, pá. Estava bem a todos a bobadeira, claro.